vídeo de hoje eu trago para vocês mais um review de um produto da Armer. Dessa vez é o lançamento da Armer. Eu tô falando da Armer Argent One, a nova interface de áudio da Armer. Ela é uma interface de 2 canais que grava em 24 bits e 192 kHz. Uma excelente opção para você que é músico ou produtor musical que produz em casa ter mais qualidade nas suas produções a um preço justo. Quer conhecer essa interface da Armer? Saber o que tem dentro dessa caixa e conferir como ela se comporta nos testes? Então deixa o seu like nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e vem comigo que eu vou te mostrar. Então vamos ao unboxing da Armer Argent One. Ela vem nessa caixinha bem pequenininha, bem bonitinha. E ela é uma interface muito pequena mesmo, cara. Olha só, aqui dentro você tem a interface, um manual de instruções em português, cabo USB A numa ponta e USB C na outra ponta, para você poder conectar a interface. Eu vou tirar ela aqui do plástico e olha que interface bonita. Olha que interface linda, cara. Olha isso. Que interface bacana da Armer, uma interface toda prateada, é a novidade da Armer. E essa novidade incrível que a Armer trouxe para o mercado vai ajudar muita gente, muito músico, muito produtor musical que está precisando de uma interface de qualidade a um preço justo. Porque ela conta com 2 entradas. Ela tem uma entrada combo, que significa que você pode conectar tanto um cabo XLR quanto um cabo P10 para você colocar uma mesa de som ou colocar qualquer dispositivo que funcione com cabo P10, né? E essa entrada combo ela conta com um botão de 48 volts para você poder energizar microfones condensadores. 48 volts é o famoso Phantom Power, né? Ela tem aqui um knob de ganho para você regular o ganho dessa primeira entrada. Em seguida, ela tem uma segunda entrada que é uma entrada de linha barra instrumento. Por quê? Porque a impedância da linha é diferente da impedância de um instrumento, como um violão, uma guitarra, um baixo. Aqui você pode conectar tanto uma entrada de linha quanto um instrumento. Então quer dizer, você com essas 2 entradas, você pode conectar, por exemplo, um microfone para voz e um violão, pode conectar uma mesa de som, né? Conectando 2 P10 aqui, você conecta uma mesa de som para poder você fazer uma gravação de um ensaio ou qualquer coisa assim. Você ainda tem aqui um botão em que você muda a impedância, né, para instrumento, e aqui você controla o ganho do segundo canal, beleza? Logo em seguida, você tem uma entrada para fone de ouvido, uma entrada P10 para fone de ouvido, que inclusive eu vou utilizar para testar usando meu fone da Armer SH550. E aqui você também tem um volume geral, um knob de volume geral. E você tem também um botão de monitoração aqui, para poder você identificar para a placa se você quer que ela monitore o que está entrando no som ou que você escute somente o que está rolando dentro do computador. Na parte traseira é bem simples, ela conta com 2 saídas P10, da direita e da esquerda, para você conectar monitores de referência, caixas de som, e aqui é a energia dela em USB-C, beleza? Ela é conectada via USB-C. E uma coisa legal nela tá na estrutura, tá no acabamento dela. Ela é toda de metal, então você percebe o acabamento dela todo em metal, muito bonito. E ela é muito pequena, olha só. Cabe na palma da mão, ó, do tamanho de uma mão mesmo. É bem pequenininha, bem portátil. Isso é muito legal, um atrativo muito bacana, principalmente para quem é músico e viaja muito e não quer deixar de registrar as suas produções, as suas gravações ao longo de viagens. Poxa, tive uma ideia de composição. Levou ela, conecta ela num celular ou no computador e grava, já sai gravando. Por ser pequenininha, tem essa vantagem de caber em qualquer mochila, em qualquer bolsa. Muito bacana ela ser tão compacta e ter tanta qualidade, né? Porque conta com 24 bits de resolução e 192 kHz de buffer, de qualidade de gravação. Agora a gente vai conectar ela ao computador para poder a gente testar ela funcionando. Vamos lá. Para conectar a interface é bem simples, basta você conectar ela na entrada USB-C e a outra ponta você conectar ao computador, ao notebook, enfim. No meu caso, como eu uso Mac, eu vou usar um cabo USB-C, USB-C, que eu já tenho aqui, porque senão eu não consigo conectar ao MacBook. Já tá ligado aqui, ó, já tá mostrando um LEDzinho de que ela tá sendo alimentada via USB. E agora a gente vai conectar o microfone. Eu vou conectar o microfone através de um cabo XLR, que eu vou colocar aqui. E aqui está ele, meu mic Armer A87. Eu vou conectar a outra ponta nele. Prontinho. Agora a gente vai ligar os 48 volts
Lembre-se sempre disso, só conecte os 48 volts quando você ligar o microfone, tá? Para você não correr o risco de queimar o seu microfone à toa. E a partir de agora, o som que você vai ouvir vai ser o som do microfone aqui e não mais desse microfonezinho de lapela que eu tô usando. E a partir de agora você vai ouvir exatamente o que eu tô falando aqui na interface, ó. Eu vou aumentar o volume. Alô, alô, aumentei o ganho aqui, ó. Vou aumentar o ganho até um nível razoável, ó. Repara que ela fica verde e se você estourar o ganho, ela fica vermelha. Isso é muito legal, porque ela tem essa luzinha verde. Se você passar um pouquinho do nível do ganho, ela fica meio laranja. E se passar demais, se clipar, fica vermelha. O que te dá uma melhor noção de até onde você pode ir com o ganho. Feito isso, a gente pode até fazer uma gravação com ela, né? Vou conectar primeiro o meu violão aqui também, pra gente poder testar. E em seguida a gente vai fazer uma gravação de violão e de voz, utilizando ela pra poder a gente testar a sonoridade. Peguei meu violão e vou conectá-lo através de um cabo P10, ó. Vou conectar aqui na outra entrada. Vou ativar aqui a opção Instruments, que é o botão de instrumento, para poder ficar na impedância correta pro violão. Vou tocar o violão para poder ver como é que sai o som, né? Como é que tá o nível de ganho em relação à minha voz. E como é que eu faço isso? Eu toco o violão na pegada mais forte que eu for utilizar durante a música e a voz a mesma coisa, ok? Cantar a parte mais alta para poder eu definir o nível de ganho aqui na interface. E para me monitorar, eu não posso esquecer de conectar o meu fone de ouvido. Aqui eu vou usar o SH-550 da própria Armer para poder a gente testar. Então vamos lá, vou fazer uma gravação. Every breath you take, every move you make, every vow you break, every step you take, I'll be watching you. E esse é o som da Argent One da Armer. Gravei uma voz e um violão, como você pôde perceber. A qualidade é muito, muito, muito boa. Zero de nível de ruído, cara. Você tem realmente uma transparência no som muito bacana. E a um preço muito justo. Eu recomendo demais. Adorei a qualidade e adorei ter gravado agora pela primeira vez com fone, interface e microfone da Armer. Mas eu quero saber a sua opinião. E aí, o que você achou da Argent One da Armer? Gostou? Se interessou? O site da Armer tá aqui na descrição, caso você tenha se interessado. Eu recomendo demais. A interface é incrível, uma excelente qualidade, muito transparente o som e acho que você vai gostar. Inclusive, se você é locutor, tá me ouvindo falar agora, gravando diretamente da Armer Argent One. Se você se interessou por ela, o site da Armer tá na descrição. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Aproveite e torne-se membro do canal. Por apenas R$ 6,99 por mês você se torna membro, tem acesso a vários benefícios exclusivos. Você ainda pode colaborar com o canal através do Pix que tá na descrição ou pelo botão Valeu Demais que tá aqui embaixo no vídeo. Não deixe de me seguir nas minhas redes sociais, todas elas estão passando aqui na descrição também. Eu sou Rômulo Carvalho e vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!